Olá pessoal, a gente está aqui hoje para falar da... Eu sou um lançamento da Bose, a S1 Pro. E a gente fala que é uma caixa multiposição, a gente fala que é um PA de multiposição. Vamos começar falando disso. Por que multiposição? A gente está vendo aqui numa situação onde você poderia estar usando em cima de uma bancada para um pequeno público, mas eu também posso usar ela, eu poderia inclinar ela assim, e aí você está usando, se ela estivesse no chão, para que pudesse ser retorno para mim que estou falando e um sistema de som para um pequeno público que eu tenha. Num sistema grande também, onde eu tenha outras caixas de som, eu posso usar ela dessa forma e ela vira o meu monitor, o meu retorno, e aí eu facilmente também inverto o logo da Bose e a caixa fica perfeita para usar naquela posição. E tem uma quarta posição, que seria a utilização dela em um pedestal. Ela tem um suporte para você colocar ela no pedestal, um suporte padrão, como de todas as outras caixas, e assim você consegue usar em diferentes aplicações. Quais são as vantagens disso? Você tem uma caixa para você poder usar de muitas maneiras, você não tem que ficar comprando produtos novos. Então, assim, super versátil. E uma das coisas interessantes a respeito disso, de quando você muda a posição, essa caixa tem um acelerômetro. O acelerômetro é uma função que o seu celular tem, isso, que identifica, ele saber quando você virou o celular, quando ele está em pé, para poder virar o vídeo do que você está assistindo. A função que você escolheu no seu celular automaticamente entende a posição que você está usando no celular. Da mesma forma, a Bose desenvolveu e incorporou o acelerômetro nessa caixa, porque como ela é amplificada e ela tem presets de equalização, então quando eu deixo ela nessa posição que eu estou usando em cima de uma mesa, ela tem um ajuste automático de equalização para essa posição. Quando eu resolvo usar ela em pé, dessa forma, no chão, ela entende que eu estou usando desta forma, que eu tenho uma aplicação para utilizar como meu retorno, como um pequeno público, da mesma forma como monitor, no pedestal. Então, como você colocar, você não tem nenhum ajuste que você precisa fazer para isso. Ela faz isso automaticamente, graças ao acelerômetro. Além disso, outra coisa super importante de a gente falar é que você tem uma caixa amplificada que já tem, ela tem três canais, onde você tem incorporado o sistema, o mesmo sistema que tem naquelas mesas que são conhecidas já da linha L1, o Tone Match, que tem presets de equalização. Então você tem presets para microfone, para violão, para instrumentos, você tem reverb por canal. A grande aplicação disso, que a gente consegue imaginar talvez primeiramente, é aquele músico que toca sozinho na rua, num restaurante, num bar, numa sala de aula. Então ele vai usar um violão e um microfone. Então ele tem ajustes diferentes do reverb para o violão, para o microfone. A gente tem também a possibilidade de entrar com um cabo P2, né, de um dispositivo, de um computador, de um iPod. E essa caixa tem uma outra possibilidade, que é o streaming via Bluetooth. Então, do seu telefone, do seu tablet, você pode disparar uma base sequenciada, né, que você tenha gravada para você tocar em cima. Ou então, você é um palestrante e você tem uma apresentação que tem música, via Bluetooth você pode colocar essa música na sua apresentação sem nenhum cabo conectado, de forma super prática. O que nós temos dentro dessa caixa? Nós temos um alto-falante de 6 polegadas e 3 drivers de 2¼ de polegada. A tecnologia do array articulado da L1, já super consagrada, já há muito tempo no mercado, com os mesmos drivers usados na F1, que é um produto mais novo que a L1, que tem um drive um pouco maior,
Então, isso resulta num som de altíssima qualidade. Nós estamos falando de uma caixa de duas vias, que tem o ponto de crossover que a Bose tem usado na sua linha toda, que é o ponto de crossover é mais baixo. Ele fica lá na região de 600 a 800 Hz. Qual que é o benefício disso? Você tem um driver que tem no seu ponto mais crítico, que é a inteligibilidade do que eu estou falando, principalmente essa região de voz, eu não perco com o crossover ali. Então, dessa forma, o som é muito mais claro, a clareza vocal é muito mais presente e a gente não perde em termos de resposta de grave, porque esse falante de 6 polegadas que a gente tem é um falante especial, que tem um voice coil maior. Então é como se eu tivesse um falante maior nessa caixa. Isso tudo resulta numa qualidade que você já conhece da Bose. A outra coisa que a gente tem, essa é uma caixa que opera por tanto na energia elétrica normal, bivolt, ela também pode funcionar na bateria. Ela tem uma bateria especial, tem uma autonomia de 8 horas e não é aquela coisa que você vai perdendo capacidade da caixa. Ela funciona e quando está no final da carga da bateria, aí a caixa deixa de funcionar. Mas até próximo do seu final, a vida útil da bateria ali, daquela carga, você tem a caixa funcionando integralmente. Então esse é o lançamento da Bose S1 Pro. Você pode ter mais informações no nosso site, entrando em contato conosco e procurando um revendedor mais próximo de você.